que o governo do estado, ele manteve, né, o ponto facultativo, muitas pessoas dizendo que isso poderia aumentar os casos de Covid, porque as pessoas iriam se aglomerar, iriam aproveitar para viajar, enfim, fazer festividades. Mas, por outro lado, o governo do estado, ele prorrogou o toque de recolher, que é uma medida que visa evitar aí que as pessoas fiquem nas ruas aglomeradas até mais tarde. A Giovana Dalzacro, ela tem os detalhes, ela tem mais informações sobre a prorrogação do toque de recolher. Giovana. A circulação de pessoas entre 10 horas da noite e 5 horas da manhã continua proibida em todo o Mato Grosso do Sul por mais 15 dias. O toque de recolher foi prorrogado nesta quarta-feira como forma de evitar o contágio, a transmissão da Covid-19. O toque de recolher continua com exceções por urgências inadiáveis, emergência médica e também por motivos de trabalho. E isso não impede que municípios do estado determinem horários mais rigorosos para o toque de recolher. Além disso, o governo do estado manteve o ponto facultativo do feriado de carnaval aos servidores. Isso porque, segundo o governo, os servidores representam apenas 2% da população e o cancelamento não traria grandes mudanças para o enfrentamento da Covid-19 aqui em Mato Grosso do Sul.